Apenas um trabalho, muito pouco para uma afirmação artística ou uma formação artesanal de autor cinematográfico, acredito que tenha nele traçado minha linha de conduta artístico-profissional, um cinema voltado para o homem. Se este é o pensamento do cinema novo, fazer um cinema de características brasileiras, com uma nova visão, sobretudo lúcida, dos problemas do homem, considero-me dentro dele, já que tal é a exata expressão de meu pensamento. Acredito que exista no Brasil, em termos culturais, mais do que um cinema de formação, um cinema quase adulto. Romei São Paulo, homenageado hoje aqui, no marco desse dia que às vezes a gente considera datas banais, né? Um dia, será que foi esse dia mesmo? A gente questiona a questão, o Natal, por que 25 de dezembro? As datas vão se tornando meros momentos especulativos de comércio. Mas quando a gente trata de audiovisual e quando a gente está num corpo e num espaço seleto onde pessoas que estão aqui no Rio de Janeiro, sexta-feira, às 10 horas da manhã, sabem a importância de um dia como esse. E eu acho que foi muito pertinente começar, mesmo tarde, reconhecer um dia para o documentário brasileiro e homenagear quem está sendo homenageado hoje. O que eu acho bacana nesse filme é que, assim, esse filme tá para os dias de hoje, as mensagens dos meninos lá do Iraque, da coisa na internet. São as cartas de João sobre o Apocalipse, etc. Ou seja, são mensagens nas garrafas pedindo socorro. É assim que eu vejo. Que ninguém em sã consciência faria um filme desse se não quisesse mesmo incomodar. Eu não acho que meu pai tenha sido ingênuo completamente. Meu pai era um cara que tinha 3 filhos, sabia o que estava fazendo. Nunca foi terrorista, não. Acho que ele não ia expor a gente a esse tipo de babaquice. Mas ele tinha um compromisso. Eu acho que qualquer pai de família hoje, eu sou pai, e se vejo uma coisa errada eu tenho que ir lá e meter o dedo nisso. A gente pensou no documentário como uma reflexão, né? Pensando no resgate da história do Brasil, né? Do cinema brasileiro, um resgate de tantos cineastas que estão por aí esquecidos e que se apagou, né? No período da ditadura ou ao longo desses tempos até chegar nos dias de hoje. E eu fiquei pensando como é que esse cara tantos tempos atrás foi pensar em fazer um filme, né, em plena ditadura militar, de forma tão ousada, né, e tão futurista, até científica, pensando bem. Lembremos que nós temos câmaras pequenas desse tamanho porque os documentaristas pediram à ciência para diminuir o tamanho das câmaras para poder se filmar as guerras. Eles não conseguiam filmar com aquelas câmaras enormes antigamente. Quem inventou o Trevelin foi o documentário. Quando o pessoal lá da equipe do Lumière estava filmando Veneza e o assistente do fotógrafo disse assim, por que a gente não filma enquanto a gente está indo de barco para o lugar da locação? E o fotógrafo disse que era um absurdo, que não ia sair nada, ia sair tudo manchado. E o assistente insistiu e ligou a câmera. A câmera estava apontada para
para as casas de Veneza enquanto eles estavam num barco andando. E foi inventado o traveling. Né? O Méliès estava fazendo um documentário sobre as ruas de Paris, filmando o tráfego, e a grifa da câmera deu uma travada de um segundo, ele não notou. Quando foi revelar o filme, ele tinha inventado o efeito especial, porque estava um ônibus que se transformava num carro fúnebre. Ou seja, foram os documentaristas que na verdade, mostraram aos ficcionistas que era uma linguagem a ser desenvolvida. Né? Uma coisa engraçada também, que na hora que eu saquei que o dia do aniversário do meu pai era o dia do documentário, eu quase fui demitido logo no primeiro contrato na televisão, porque eu fui fazer uma cena e precisava de muita emoção. Aí um diretor chegou pra mim e falou assim: pensa na vergonha do seu pai ser documentarista, mas foi um vá tomar no cu, desculpa, no lugar que eu tô. Eu falei assim, pô, nunca mais trabalho na televisão, mas assim, eu queria muito ver, saber se o pai desse sacana, o país reconheceu o pai desse cara como alguma coisa. Ele é uma pessoa bacana, um puta diretor, respeito tudo. Mas vergonha do meu pai ser documentarista é um caceta, meu irmão. Aí, ó. Dia 7 de agosto, é dia do documentário. E é isso aí, eu acho que eu fico muito feliz, muito obrigado pela homenagem, tá? Obrigado.